Tá vendo que tá pintando ali? E aí tá bom. É, mano, esse modelo aí que ele já tem uma dele. Aí ele quer fazer uma espada lá aí. Vai fazer uma viagem lá. Valeu, valeu. Vou mandar a foto aqui pro colegado aqui. Eu vou entrar em contato com você. Viu? Aqui vou aproveitar, está novo.